ela chegou aqui e me chamou de menino. Eu também a chamo de menina. E acontece o seguinte, que sempre aparece. Porque ela já foi convidada, não sei, um ano e pouco, para vir dar uma entrevista para um assunto que interessa a todo mundo, com pouquíssimas exceções, que é etiqueta. Eu estou aqui com a minha querida amiga Silvia Seabra, que está preparando para fazer 50 anos de casada com o mesmo marido. Você foi obrigada a dar aula de etiqueta para o seu marido? Não. Não? Não. E ele não. Também te deu? Também não, porque nós tivemos a sorte de ser nascidos, ter uma boa educação. Quando... Você nasceu aonde? Eu nasci em Porto Alegre. Porto Alegre, sou gaúcha. E ele também é gaúcho? Ele também é gaúcho, mas ele morava no Rio, aí foi me conhecer em Porto Alegre. Não é o nome dele? Miguel Teixeira de Carvalho. Miguel, tá lá te assistindo. Não sei, ele vai assistir depois. O ponto mais importante para que uma pessoa cumpra a etiqueta social, porque existe a social e existe outros tipos de etiquetas, né? Por exemplo, hoje em dia falam muito de etiqueta empresarial, etiqueta social, etiqueta mesa. Isso tudo se resume numa palavra só. Etiqueta nada mais é do que educação. A etiqueta começa com um bom dia e acaba com uma boa noite. Se durante essas 24 horas a gente souber falar um bom dia, um com licença, por favor, obrigado, você tem etiqueta. Etiqueta é isso, é educação, nada mais do que educação. Então, são normas que existem e a gente tem que segui-las. Para viver na sociedade, você tem que segui-las, essas certas normas, né? Tanto na postura como no vestir, sempre tem essas normas a serem seguidas. Ô, Silvia, você falou em cumprimentar. Você, quando passa por uma pessoa que você não conhece, nós devemos cumprimentá-la ou não? Um sorriso é um espetáculo. Sorriso é uma, abre portas. Por que eu não vou dar um sorriso que eu não conheço? Por que eu não dou um bom dia? Por que eu não dou uma boa tarde? Ao sair de casa, por que eu não dou um boa tarde para a empregada? Um bom dia quando ela chega? Um sorriso abre portas. A gente tem que cumprimentar. Porque a etiqueta nada mais é que a arte de conviver. Tá? Se a gente conviver com amor, com paz, com educação, todo mundo tem etiqueta. Concordo? Concordo. Os nossos reitores concordam também? Também. O sorriso em geral está na face, mas ele abre a porta do coração. Né? Abre a porta do coração. O sorriso abre portas, não abre? Abre portas, efetivamente. Caras... E é difícil o sorriso. Você acha? Eu não acho difícil sorrir. Eu sou uma mulher feliz, eu gosto de sorrir, de cumprimentar. Eu gosto de gente. Dizem que o sorriso se contrai muito, muito menos a musculatura, os músculos, do que o ritmo de irritação. Porque quando se ri, as pessoas têm é muito um esforço bem menor do que mostrar o ar de irritação. Isso já seria uma grande vantagem. Não é isso? É correto. Para evitar rugas e outras coisas, que você já teria até um interesse pragmático. E além do mais, uma cara fechada não traz amigos. E a gente não pode ser assim, a gente tem que estar... sorriso de uma mulher bonita, como a sua entrevistada, aí deu um sorriso mais bonito, com as vênias do seu gaúcho. Eu também sou casado com gaúcha. Eu sei. A Maria Luísa é gaúcha, né? Gaúcha? A etiqueta, por exemplo, numa festa. Nós temos que ter, eu gosto muito de citar as palavras de Marcelino de Carvalho. Marcelino de Carvalho foi o primeiro colunista social que esteve. E ele tem 4 letrinhas que eu acho fantásticas. Surgir, sorrir, saudar e sumir. O que quer dizer isso? A hora de chegar, a hora de conversar, a hora de participar e a hora de sumir. Porque tem hoje os convites, você convida para as 9, chegam às 11. Ou então ficam na festa até
o final que a dona da casa já quer fechar as coisas e tem convidados. Então, essas quatro letrinhas de Marcelino de Carvalho são fantásticas. Sorrir, surgir, sorrir, saudar e sumir. Isso aí já diz tudo numa festa, que a gente tem que saber se comportar, cumprimentar todas as pessoas. Entrar numa festa é cumprimentar os anfitriões. Isso é lei número um. E ao sair, se despedir dos donos da casa. Se for uma festa muito grande, não precisa se despedir de todo mundo, mas tem que se despedir dos anfitriões. Isso é regra básica de educação e de etiqueta. Alô, amigos, agora é hora de falar de um assunto muito sério. Você já parou para pensar em quantas pessoas você conhece que ficaram no prejuízo por não ter seguro? Eu estou falando do seu carro, da sua casa, bens que você lutou e lutou para possuir. Não dá para confiar na sorte sempre. A única forma de você não ter dor de cabeça é protegendo os seus bens. E para fazer isso, fale com quem entende. A corretora Seguros BRB. Só na corretora Seguros BRB você pode escolher um seguro de vida, residencial, automotivo ou qualquer outro de acordo com sua necessidade. Lá você pode fazer também um título de capitalização ou um plano de previdência privada. A corretora BRB é 100% brasiliense e totalmente confiável. Qualidade, confiança e estrutura que só a corretora do maior banco de Brasília pode oferecer. Entre no site www.segurosbrb.com.br ou ligue 613-3222-2215. Vou repetir, 3322-2215. Comece a proteger tudo o que é mais importante para você. Corretora Seguros BRB. É de Brasília, é mais seguro. Desde 2009, o fumo deixou de fazer mal para a minha saúde e para de muita gente aqui de Brasília também. É que foi nesse ano que a Câmara aprovou uma lei proibindo, em definitivo, o fumo em locais de uso coletivo. Eu, que era fumante passiva, comemorei bastante. Hoje, eu tenho a mesma idade que a Câmara e fico muito feliz em saber que, durante todos esses anos, a Câmara tem sempre criado leis que, de alguma forma, me beneficiaram. Câmara Legislativa do Distrito Federal. Há 25 anos, aprovando o melhor para você. Existe uma energia que impulsiona o povo brasileiro a superar desafios. Uma energia presente no ar, presente na água, no solo. Essa mesma energia que apoia o esporte brasileiro também impulsiona o Brasil. Furnas, uma empresa que acredita e investe no desenvolvimento do Brasil. Hoje, mais de 40% da energia do país passa por Furnas. E isso não para por aí. Porque, assim como os atletas que Furnas apoia, Furnas quer ir sempre além. Furnas, energia que impulsiona o Brasil. Tá tranquila? Eu? Sempre. Ô, menina, me diga uma coisa, e lá dentro na festa, como é que é? Come, bebe, passa batom? Não,
batom a gente não passa à mesa, em hipótese alguma. O batom, se quiser retocar a maquiagem, vá ao toalete e retoque a maquiagem. Durante a mesa, nenhuma mulher deveria fazer isso. E eu sei que tem gente que faz, mas aí você já sabe que ao retocar a maquiagem, vá ao toalete. E nas festas, a gente tem que saber esperar a hora de se servir, porque aí abre o buffet e as pessoas saem correndo, assim, como se fosse acabar a comida. Não, quem convida 300 pessoas vai ter comida para 300 pessoas. Então, a gente tem que ir com calma ao buffet. E nada de sair passando na frente e se servindo. Não, e além do mais, quem é bem educado sabe que a gente não mistura certos alimentos. Eu não posso misturar peixe com carne, nem peixe com frango, nada disso. Então, se eu quiser, eu faço primeiro, eu como a salada, depois eu vou comer o peixe, e depois, se eu quiser ainda, eu vou comer a carne. É preferível ir 3 vezes ao buffet com calma do que eu misturar tudo isso num prato só. Não se mistura isso. Fazer um prato feito. Um PF não. Um PF não, em hipótese alguma. Né? Então, a gente tem que saber isso, de tenha calma, de, porque as pessoas saem correndo, assim, parece que estão mortas de fome. Não, não é assim, tem para todo mundo. E eu sempre aconselho nas minhas aulas, quando você vai a um casamento, uma festa, faça um lanche em casa antes de sair. Porque se você marcou um casamento às 8, a noiva pode chegar às 9. E dali para a festa é muito tempo. Então, você já fez um lanche em casa, você já está tranquilo. E com calma você vai se servindo. Agora, outra coisa, uma dica que eu vou dar, não coloquem bolsas em cima da mesa. A mesa, a dona da casa, a recepção que você for, a mesa está arrumada, está linda, com flores e tudo. A bolsa não é para cima da mesa. E não se guarda lugar com uma bolsa. Mas não se guarda lugar. Chegou, sentou, não tem lugar, procure, espere, mas não ponha a sua bolsa em cima da mesa. Põe no chão? Não, a bolsa, a gente põe a bolsa na cadeira. A bolsa em cima da mesa? Não. Não. Não, a bolsa não vai em cima da mesa. Você não concorda? A mesa não está bonita, está tudo decorado, com flores, e eu vou colocar minha bolsa em cima da mesa? Não, eu vou colocar na cadeira, eu vou colocar no meu colo, eu não vou colocar a bolsa em cima da mesa. Estão ouvindo? São pequenas regras, mas se vocês pensarem bem, fica muito mais bonito a bolsa no seu colo, na cadeira, do que em cima da mesa. A sua bolsa não é um enfeite, não é uma decoração da festa. Você falou em aula. Aula. Você... Eu dou aula, eu ministro aulas de etiqueta, eu dou para grupos, eu atendo empresas. Sábado eu vou fazer agora, sábado dia 2, eu vou fazer um curso para empregada doméstica, que eu já realizei aqui em Brasília, 15 cursos de empregadas domésticas. Deu certo? Maravilha, maravilha, maravilha. O que que elas erram mais no quê? Em primeiro lugar, a gente tem que ensinar tudo. Não adianta elas errarem. Se elas erram, porque a patroa não soube ensinar. Então, você tem que ensinar, elas vão errar. Mesmo que você ensine, elas erram, né? Mas se elas já têm esse aperfeiçoamento, é tranquilo. Colocar uma mesa, elas não sabem colocar que o garfo é a esquerda e a faca é a direita. Ninguém entende isso, tá? Então, você explica, você dá aula. O garfo... O garfo à esquerda, e a faca à direita. Direita. E o garfo permanece na mão esquerda, todo o tempo. Isso, eu falo porque eu dou aula sempre pelo método, pela cultura francesa, né? Então, na França, na Europa, é assim. E depois vieram os americanos, que aí resolveram fazer o sistema americano. Então, quando pode haver a troca de talheres. Então, o garfo passa para a mão direita, né? Usa-se, mas o mais correto, o mais bonito, o mais fino é o garfo sempre na mão esquerda e a faca na mão direita. O senhor concorda? Perfeitamente. Essa é a maneira correta, mas é difícil. Tem pessoas que não sabem, não foram educadas assim. E aí tem que aprender, não tem? E o palito, já que nós estamos falando comigo? Palito é peça de museu. Palito não existe, isso eu me revolto.
Palito paliteiro é peça de museu, para ficar lá no museu, um vidrinho, pode ficar dentro de um pote de cristal, porque palito não se usa, mas não se usa mesmo. Quem quiser usar, vai ao toalete. Palito não se usa. Eu acho que só em restaurante de beira de estrada deve ter, tem palito, né? Porque palito é um absurdo. E os dentistas condenam o palito também, não é isso? É. Existe uma energia que impulsiona o povo brasileiro a superar desafios. Uma energia presente no ar, presente na água, no solo. Essa mesma energia que apoia o esporte brasileiro também impulsiona o Brasil. Furnas, uma empresa que acredita e investe no desenvolvimento do Brasil. Hoje, mais de 40% da energia do país passa por Furnas. E isso não para por aí. Porque, assim como os atletas que Furnas apoia, Furnas quer ir sempre além. Furnas, energia que impulsiona o Brasil. Todo caminho começa com sonho, tem histórias pra contar. E a história é grande e bonita, quando tem obra pra mostrar. Lá se vão 40 anos, de sonho, suor e obra. Obra que deu vida ao sonho, tijolo, aço e concreto, virando história. Paulo Otávio, 40 anos. Sonho, trabalho, suor e obras. Em qualquer área que você resolva ser feliz, seu sucesso é nossa marca. Vestibular agendado Unieuro. Inscrições abertas. www.unieuro.edu.br. Mais informações 3445-5888. Agora, hoje qual é o erro maior na etiqueta que se faz? Pontualidade. Ah, bom. Pontualidade. Isso é um absurdo. E pontualidade. Somente os diplomatas cumprem a pontualidade. Você marca a festa para as 8 horas, ministro. Quando chega 11 horas, está nem chegando gente. Pois é, não. Agora, pode. Eu marcou para as 8. Quando for 9 horas. Fecha a porta. Quem chegar, chegou. Quem não chegar, não chega mais. Tem que ser, a regra tem que ser dura, em todos os sentidos. Mas é muito difícil aplicar essa regra. Essa regra é difícil. Agora, você vai ao exterior, as próprias, um evento, embaixada, é a hora marcada para entrar e a hora marcada para sair. Aqui também. O maior frequentador de embaixada para falar sobre isso. É a hora para entrar e a hora para sair. A gente viaja... Fora do Brasil, tudo é com horário. E o Heitor também, o Heitor que mora no mundo, né? Ele é, né? O diplomata tem. Hein? O diplomata não põe ninguém para fora, mas ele oferece mais um uísque quando a pessoa está fora do horário. Se a pessoa não se perceber bem, a melhor conduta seria não aceitar o uísque. Este uísque pode ser o último que ele toma naquela embaixada. Ele fica adotado. Exatamente. Para as próximas listas. Pois é, exatamente. Mas esse não, porque esse não conhece. Marcelino de Carvalho. Surgir, surgir, sorrir, sumir e sair. Ah, isso aí. Como é? Sorrir. Sorrir, saudar. Não, surgir, sorrir, saudar e sumir. Aí, de vez em quando, a gente atrapalha. Isso é fantástico. As pessoas tinham que ter esse conhecimento. Você vai fazer um jantar na sua casa e você quer fazer um soufflé de queijo. É uma delícia um soufflé de queijo. E é bonito vir para a mesa aquele soufflé. Mas aquele soufflé tem que ser com hora marcada. Você convidou para as 9, o pessoal tem que chegar no máximo até as 9h15. Máximo até as 9h15. Nem antes das 9 e nem depois das 9h15. Que a dona da casa aí tenha tempo de organizar a cozinha para marcar o horário do jantar e o soufflé. E são todos os convidados presentes. Aí começa-se um jantar corretamente. Bom, e o soufflé, naturalmente, ele vem bem quente. Sim. Você pode... Não!
Você quer me pôr em pegadinhas, né? Não se assopra nada. Eu não sei por que você me perguntou, porque você é um homem educado e sabe de tudo isso. Não se assopra nada. E não se faz barulho quando a gente come. O Heitor, por exemplo, que é um homem internacional, mais internacional do que nós, lá você já viu alguma gafe? Vi. No Japão, por exemplo, me lembro, caso que eu fui a um jantar, eu tinha um motorista que dizia, é importante você chegar 2 minutos antes, mas não 1 minuto depois. Ele fazia isso toda vez. Então eu chegava sempre à hora e me lembro que numa embaixada, por sinal, a embaixadora era colombiana, e nesse problema da comida, etc., ela esperou e faltavam alguns convidados, não teve dúvida. Ela fez, serviu já. Sentar-se, conversamos. Os que chegaram depois ficaram com um aspecto de tristeza, porque realmente chegaram muito atrasados. Isso não é como se faz. No Japão, se marca uma reunião às 9 horas, às 9 horas, 9h15 no máximo, com todos presentes. É, a gente dá uns 15 minutos, porque no brasileiro sempre é um pouco atrasado, né? Então, a pontualidade é fundamental. Na arte de conviver, a arte de ter etiqueta, é a pontualidade. E numa festa que está marcada, por exemplo, black tie, smoke, gravata preta, a pessoa comparece, tem o descaramento de aparecer de terno. Porque não conhece as normas de etiqueta. Quando você recebe um convite, tem o RSVP. Pouca gente sabe o que é o RSVP, Responder s'il vous plaît. E sempre vem a discriminação do traje. Então você tem que saber se é black tie, smoking, você tem que ir de smoking, gravata preta e smoking. Não pode fugir da regra, você vai ficar fora do circo, você vai fazer parte de como é? Vai ficar fora, vai ficar deslocado no ambiente. Você tem que saber o que é para você se vestir. Isso cabe tanto ao homem quanto à mulher. Alô, amigos, agora é hora de falar de um assunto muito sério. Você já parou para pensar em quantas pessoas você conhece que ficaram no prejuízo por não ter seguro? Eu estou falando do seu carro, da sua casa, bens que você lutou e lutou para possuir. Não dá para confiar na sorte sempre. A única forma de você não ter dor de cabeça é protegendo os seus bens. E para fazer isso, fale com quem entende. A corretora Seguros BRB. Só na corretora Seguros BRB, você pode escolher um seguro de vida, residencial, automotivo ou qualquer outro de acordo com sua necessidade. Lá você pode fazer também um título de capitalização ou um plano de previdência privada. A corretora BRB é 100% brasiliense e totalmente confiável. Qualidade, confiança e estrutura que só a corretora do maior banco de Brasília pode oferecer. Entre no site www.segurosbrb.com.br ou ligue 613-3222-2215. Vou repetir, 3322-2215. Comece a proteger tudo o que é mais importante para você. Corretora Seguros BRB. É de Brasília, é mais seguro. Ah, em 25 anos, acontece muita coisa na vida da gente. As boas eu não consigo esquecer. A lei do passe livre estudantil, por exemplo, tem sido um grande alívio para mim e para muitos amigos meus. Hoje, por exemplo, eu tô na faculdade e eu continuo usufruindo dos benefícios da lei. Nada de pagar passagem mais, nem quando eu ando de ônibus e nem quando eu ando de metrô. Valeu, Câmara! Câmara Legislativa do Distrito Federal. Há 25 anos aprovando o melhor para você.
Existe uma energia que impulsiona o povo brasileiro a superar desafios. Uma energia presente no ar, presente na água, no solo. Essa mesma energia que apoia o esporte brasileiro também impulsiona o Brasil. Furnas, uma empresa que acredita e investe no desenvolvimento do Brasil. Hoje, mais de 40% da energia do país passa por Furnas. E isso não para por aí. Porque, assim como os atletas que Furnas apoia, Furnas quer ir sempre além. Furnas, energia que impulsiona o Brasil. Voltamos falando sobre etiqueta social, uma aula de etiqueta dada pela nossa querida Silvia Seabra. Por exemplo, você falou nas aulas que você dá. São aulas permanentes ou tem que marcar? Tem que marcar. Eu atendo com hora marcada, eu faço pequenos grupos. Por telefone? Por telefone. Pode dar o seu telefone? Pode dar meu telefone, meu e-mail. Meu e-mail é silvia@silviaseabra.com.br e meu telefone 61-9257-6173. Quem tiver interesse pode ligar. Será um prazer atender. Será que eles não têm vergonha de ir lá, não? Não, eu recebo muita gente e os cursos são muito interessantes, porque eu faço, quando são pequenos grupos, eu gosto de fazer na minha casa, né? Então eu organizo, eu coloco 3-4 mesas para verem como é que se coloca a mesa. O primeiro dia a gente faz a etiqueta social, então a gente conversa sobre etiqueta, de uma maneira geral. E no segunda etapa, eu sempre faço a mesa. Quer dizer, eu vou seguir um restaurante, quem entra primeiro no restaurante, quem fala com o garçom, toda essa parte toda. Quem é? O homem. Quem entra primeiro no restaurante é o homem. Porque se ele não reservou a mesa, ele vai direto falar com o maître para saber que mesa que está. E depois entra a senhora. Na saída é o contrário, a senhora pode sair na frente. Tá? Mas a entrada, e quem se dirige ao garçom é o homem. Vocês vão dizer, mas será que é verdade? É verdade. Agora nós estamos no século XXI. Hoje as mulheres estão iguais aos homens profissionalmente. A mulher pode isso, porque a gente não pode ficar restrita a uma etiqueta de Luís XIV. A gente tem que ter no mundo de hoje. Então a mulher pode se dirigir também. Agora, se for um casal, uma coisa, deixa o namorado, deixa o seu noivo, seu marido, falar com o garçom. Fica muito mais elegante, mais fino você fazendo isso. E vocês, homens, façam essa gentileza. Tá? Eu atendo. Quem quiser pode me procurar. Eu terei o maior prazer em receber. Eu faço esse trabalho com muito amor. Eu adoro o que eu faço. É Silvia Seabra, silvia@silviaseabra.com.br, 92576173. Muito obrigada, doutor Gilberto. Agora eu não chamei de menino, agora eu chamei de doutor. Tenho que agradecer aqui meus companheiros que me ajudaram e apoiaram as minhas palavras. Né? Muito obrigada, muito obrigada. Obrigada. Eu que agradeço e agradeço também a colaboração dos meus amigos que já foram entrevistados. Que também participaram da entrevista da Silvia. Uma entrevista muito realmente especialíssima no programa Gilberto Amaral. Boa noite, até a próxima.